Serrange, na verdade foi feito por um amigo, eu acho que muitos de vocês devem conhecer, que é o Derico, né, que toca na banda do sexteto do Jô Soares. Né, o Derico, ele gravou um CD só de música japonesa chamado Kizuna, esse é o Kizuna 2, né, só com músicas japonesas. Ele e o irmão dele, Sérgio, que toca teclado, e ele no instrumento de sopro. E fizeram várias músicas muito bonitas e eles me convidaram para fazer a faixa de uma música no CD deles. E eu tive a honra de gravar essa música da grande Missora Hibari, né, que eu também estou muito feliz de poder estar participando. E falando no Derico, né, eu gostaria de convidar a todos, né, no dia 20 de setembro, né, a partir das 14 horas, eu estarei comemorando os meus 25 anos de carreira. E gostaria da presença de todos vocês lá no Bukyo, lá na Liberdade, para vir prestigiar, né, a nossa comemoração, né? Eu gostaria que vocês viessem comemorar junto com a gente. Vai ter vários convidados, inclusive o Derico vai estar presente, né? Todos conhecem também o Joe Hirata, Edson Saito, Nobuhiro Hirata, Satoru Saito vai estar fazendo uma apresentação junto com a gente também, o grupo Lekyus Gino do Kokai, tá? O Mini Sensei que está passando aqui agora, o Mini Sensei Negashimasu, e o grupo também Ryukyu Koku Matsuri Daiko, vão estar todos presentes nesse dia especial. Então eu aguardo todos vocês também. Hoje a gente vai estar com os convites aqui, né? Mas quem quiser mais informações pode entrar lá no site da karenito.com.br, www, tá? karenito.com.br. A gente está fazendo vendas online e vai estar tendo também vários pontos de venda. Inclusive a gente vai estar deixando lá no Rombo, lá no centro também, tá bom? Vocês podem adquirir os convites lá também, tá bom? Aguardamos vocês muito ansiosos para comemorar junto, tá bom? Bom, vou fazer agora uma homenagem para minha madrinha lá do Japão, que é a cantora Kimo Yonja, né? Uma cantora coreana que me acolheu durante alguns meses e eu tive a oportunidade de fazer um trabalho junto com ela. Uma música de Kimo Yonja, Atsui Kawa, kiite kudasai. Ta-da, ta-da, ta-da.
Sweet, sweet, sweet.